E agora então a homenagem de Carlos e Alessandro a Leandro aqui no Domingão. É feriado, hoje a roça vai parar. Vem cá depois, preciso mandar ver o peru. Posso ver se os dois preferem o prato. Sei lá, meu buzé, vai convidar Chião. Da cidade, um pano pra mulher. Rosa, foi um tirão, foi caldo de feijão. Faz a bandeira que o pai dela irmãos de Leandro e Leonardo, os filhos da Dona Carmen e do Sr. Avelino, reunidos aqui com Sérgio Reis, Roberta Miranda, Jean e Giovanni, de Paulo e Paulino, com todos os músicos, numa homenagem que é uma única voz, uma só voz, para uma pessoa super especial, que vai estar sempre presente na memória e no coração do povo brasileiro, Leandro.